Aqui é som da rua. É porque nós estamos na rua, né? Se a gente fosse pesquisar mesmo da onde veio esse maracatu, acho que é muito antigo mesmo, né? Porque já veio da raiz, né? Dos velhos, né? A história do maracatu veio do meu pai, dos meus avós para meu pai. O maracatu do meu avô era formado com homem. Os homens todos vestidos de saia de renda, né? Mas a gente, quando começou, não foi mais com homem, já foi com mulher, né? Eu sempre dizia que queria com esse maracatu de meu pai. Junta todo mundo da família, né? Que isso aí é uma parte que a gente somos unidos, né? E nós queremos só a família brincando, né? Nós saímos com o coco, né? O samba, né? Com o banho do São João. Quer dizer, se chama o batismo de São João, né? O Santo Padroeiro é meu Santos Cosme Damião. Lá vem duas nações pelo alto da Conceição. Nós viemos dar louvor a Santos Cosme Damião. Lá vem duas nações pelo alto da Conceição. Nós viemos dar louvor a Santos Cosme Damião. Oi, para onde vai, Catita? Para onde vai? Eu vou para o Rosário, eu vou dançar saramuná. Oi, para onde vai, Catita? Para onde vai? Eu vou para o Rosário, eu vou dançar saramuná. Lá vem duas nações.